qualquer instrumento que use um teclado para produzir sons faz parte da família das teclas. Cada tecla produz apenas uma nota. Quando várias teclas tocam ao mesmo tempo, temos uma harmonia. Cada conjunto de 7 notas brancas, com 2 pretas em cima e depois 3 pretas, produz todas as notas musicais. Existem 4 tipos de instrumento de teclas. Os cordofones produzem seu som com cordas. Os aerofones produzem seu som com ar. Os idiofones produzem seu som com batidas. E os eletrofones produzem seu som com eletricidade. É um aerofone que surgiu em 1950. Ela foi criada para a educação musical. Para produzir seu som, basta soprar uma mangueirinha e apertar as teclas ao mesmo tempo. A escaleta, também é conhecida por pianica, é melódica. Ela foi inventada por uma empresa alemã chamada Rohinger. A escaleta ficou famosa a partir de 1960, ao ser usada por músicos como Steve Reich e Fillmore Jr.